Mandou lá pro ataque. Jogou na frente para ver o que dá. Wesley. Fabrício Bruno. De La Cruz. Abriu pela esquerda. Meteu a bola para frente. Procurou alguém ali na frente. A batida! Pode ser agora. Ele é muito oportunista. Metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. Cruz. Abriu o jogo na frente. Olha a bola chegando. Subiu alto e tocou de cabeça. Gol! Bola na rede! E acontece o gol do empate. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. De Arrascaeta. Fabrício.